ada di foto. Dia nggak bisa nyata atau gambarnya. Boy. Achei que o cara do carro ia jogar pra cima de mim. Tu viu? Hã? Achei que o cara do carro ia jogar em cima de mim. Na hora, eu parado no canto, com o pisca ligado, ele jogou atrás e puxou em cima. Véi, que grau de diferença do caralho, você tá doido. Minha embreagem, eu tô estranhando, velho. Muito tempo sem andar também. Pegando ainda o ponto de novo, que eu vou tomar um ponto de novo. Vamos lá. Mesmo caralho de patar.
Toca. Blitz ainda tá lá no Jaraguá.